aí, estilo do B.U. Pega a visão. Isso é feio, velho. Porra, galã, ainda bem que você me acha feio. Estranho seria se achasse bonito. Tá certo. Então, salve, salve, galera do canal Estilo Dub. Começando mais um vídeo. Olha meu motorista aí, hoje eu tô nojento, fio. Hoje eu tô de motorista. O melhor de Brasília. É. Fala isso pro bicho lá do guincho ver. A carretona aí. Não, o moleque do guincho é o motorista da L200. Tu é o... O dos boi é outro. Ela é dos boi, é tu. Aí. Aí, fala aí. Olha o outro lá. Olha que grandão. É isso aí. Mais um vídeo de gravação desse clipe. Esse cara tá fazendo um filme, pô. A música deve ter um minuto e meio. A série da Netflix, nova série da Netflix. Esse cara tá fazendo a série do Netflix pra fazer o clipe de uma música que deve ter um minuto de áudio. A vida do Eduardo Best. A vida do Eduardo Best. É, bicho, agora ele quer ser todo artista. Deixa aí. Tá mais explodido que a Hungria, ele. Ele tá, velho. Cara, eu saí daqui, era 4 horas da manhã e eu já tô aqui de novo. Cê é doido. Tô ligado. E aí, doido? Pega os caras. Tombou aqui, vocês não viram, não? Eu não tinha chegado na hora que ele tombou, não, mas eu já vi os vídeos já. Não, ele é doido, mano. Olha o carro todo amassado. Não, tombou duas vezes, mano. O Eduardo mostrou. Ele foi lá na beiradinha. O moleque é bravo. Oh, é mó massa. É sério, é massa mesmo. Artista. Só que é seu artista, tá, tu, né? Tá estourado, né? Nós já tava te zoando aqui dentro da van. Quem? E filmando, depois tu vai ver no vídeo. Você não é doido? Nossa, derrubar esses dois pitbulls lá. Por que esse seu vídeo só?
Joga a bunda pra cá, vai, joga a bunda pra cá, vai! Vai! Já deu bom! Não, mas ele tá fazendo. Isso é dinheiro, filho. Só um responsável. É porque enquanto ele tá aqui, os carros, as músicas tá tocando nas rádios. Oh, deixa quem sabe fazer, pô. Fica aí, viu? Que esse 4x4 dá uns pulão. É isso que eu falo com ele. Tem que tomar cuidado. Não, pô, pra cá não. É pra aí, pra lá. Vai pra longe. É ali, azul estéreo. Apelão! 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 Vai pra lá, vai pra lá! Vai pra lá, vai pra lá! Longe de mim! Ali, ó, aí! Puta que pariu! Já tá desarmando. Essa embreagem dele vai pro pau, velho. Vai ter que parar. Vai ter que parar, pô, senão é guincho. Gravações, hã? Problema. Esses caras aqui estão tão demais, tipo, viu? É. Achou que era só trabalhar e só pronto, ir embora. Não. É, confusão. Ele aí é muito emocional. Mano. É, ele aí, eu tô ligado que ele gosta do churrasco, que eu já vi lá no Radical Park, que ele arrocha o trem. É isso aí, galera. Ele falou que já desandou. Uma moeda de 25 centavos, né? É moeda brasileira, não pode reparar, né? Moeda aí, nós aí, ó. Aqui está a moeda, aqui tem um copo, tá embaixo da mesa. Vamos lá. Olha o copo.
Ele não tá de pé. O Hélio tá vidrado no negócio, mano. Ele quer aprender. Eu tô olhando o corpo ali, velho. Presta atenção ali, o corpo vai sumir, bro. Não vai sumir, não. Não tem como sumir, porque na realidade. Só que agora eu vou fazer a moeda na sua frente. É possível ou não? No 1, 2, 3. Aqui ainda? Simples, normal, correto? Quando você vira a moeda, aí você dá um toque embaixo e o copo faz isso. Sobe! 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 Vai ensinar uma mágica nova pro mágico. Pro mágico. Que ele fez antes de desaparecer moeda, aparecer quebrar copo. Se liga só. Tá vendo que isso é uma picanha, né? Todo mundo tá vendo, Tô contando com meus ajudantes. Viu só, né? Vou fazer ela desaparecer. Calma aí, quando eu fazer, Shazam. Vai perder até o cabo do garfo. O garfo já. Calma que o mágico é esse, tem que falar a palavra mágica. Calma, presta atenção na carne, Presta atenção na carne. Você vai. Você já viu que o pedaço tem que picar, hein? O último pedaço vai ficar por carne. Preste bem atenção. Peraí. Pode ver que é uma. São verdadeiras? Uma picanha. Cortado, preste bem atenção. Shazam! Fiquei até isso aí. Muito bom. Eu achei a mágica muito gostosa. Faz de novo. Essa mágica é top. Daqui a pouco eu repito o truque. Galera, finalizando mais um vídeo, ó, o clipe já lançou, importado da favela, Raitan e Looper, tá no canal do Raitan, então acessem, o clipe tá foda, e essa é a segunda parte do making of desse clipe, o vídeo anterior é a primeira parte, pra quem não viu ainda, veja, porque tá foda, e é isso aí, mano, driftzão pesado, os cara mói, os cara destrói, o negócio foi louco, o vídeo já tá bem compridinho, não vou falar muito. É, tá rolando sorteio no perfil do Estilo Dub, participa lá, R$1.000 em dinheiro e tamo junto. Clica no gostei, se inscreve no canal, redes sociais, os links estão aqui na descrição, segue a gente lá e tamo junto. Vem cá, Estilo Dub, só na veiga top.